Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Motor, estou de volta com mais um vídeo comentado e dessa vez galera estou aqui no Sonic All Stars Race Transformer. Acho que é assim que se fala, o nome é grandão mesmo. E eu vou trazer aí umas gameplay, quem sabe, ou só uma ou várias, se alguém comentar aí nos... deixar nos comentários, né, se que curtir, eu trago mais. Eu vou aqui no modo carreira, é um modo que eu não joguei ainda. Ah não, eu fui em carreiras, mas eu fui em single player, pra aprender os botão. Mas eu tô querendo ir aqui, ó, World Tournament, tem esse Grand Prix e Time Attack, mas eu acho que eu vou nesse aqui, pra mostrar pra vocês. É, aqui tem o troféu, né. Ó, tem esse primeiro, tem o do gelo, do fogo, do motor. É, esse aqui eu não sei o que que é isso. Então eu vou no primeiro, né, pra não ficar difícil. Que eu vi o jogo, que eu vi que o jogo é bem difícil. Então, eu sou bem noobzinho. Tem a primeira fase. Tem a do Sonic, tem o Range. Sei lá, fala aquele nome ali embaixo. Tem a da... Danger Dragon. Beleza, vou na primeira, ó. Não tem nenhuma estrela, como vocês viram, não joguei. E tem, ó, A estrela, tem fácil, médio, difícil. Eu vou no médio, porque você sabe, né, eu sou noob nesse jogo. E tem uns personagens aqui, ó, muito legal. Tem o Sonic, o Tails, né, o Knuckles, esse Beat, não sei falar, M, é B The Joy, esse aqui é do Crazy Taxi, muito massa esse jogo. Tem o Mimi, sei lá. Tem a Ulala, não sei de onde é. Tem esse aqui do filme que saiu no cinema, o Twin Fortress, Football Manager, Shogun e Alex Kidd. Que legal, Alex Kidd. E tem os pra destravar aqui que eu não sei ainda. Então vamos aqui com o Sonic mesmo. Vamos... eu tô no modo... é... tornalmente, né, que eu entrei. E vamos lá então pra mais uma corrida. Vou mostrar um pouco do cenário pra vocês. Tem esse bichão aí que é o chefão, mas eu não combato ele porque é corrida. Esse mapa eu já joguei uma vez no... quando eu tava testando. Tá, vamos lá. 3, 2, 1. Vamos lá. E tem... eu tô jogando no controle de Xbox, então é bem mais fácil pra mim. Como você... quem viu aí o... ai caralho. Quem viu o meu vídeo do Super Bad Boy, assim que fala, eu também, eu disse que eu tava com controle aqui de Xbox. Eu vou por aqui, muitos não vão por aqui, vão pela esquerda ali. Vou pegando poder, aqui tem um, mais um turbo, ó. Eu pretendo ficar em primeiro, né, vamos tentar conseguir, porque esse jogo, que eu, pelo que eu vi, ele é bem difícil. E nesse jogo aqui, tem em cada mapa você pode se transformando em carros diferentes, né? Nesse mapa eu acho que não se transforma, não. Eu tô em que lugar? Em segundo ainda. Vamos usar o poder. Agora eu tô com uma luva atrás do carro ali, ó. Vamos por aqui de novo. Acho que por ali é mais rápido, hein? É... claro, quando você se transforma em outros carros, você pode se transformar em um barco. Ó, vamos tentar acertar. Ou em um jatinho. Ó, pra você, nas viradas tem como dar esse curvo aqui, como nos clássicos dos Mario Kart. E Final Lap. Aí, ó, me transformei em um barco agora. Eita, pô! Caralho, um bocado de abelha. Não vi isso até hoje. Vamos dar um pulo aqui, pegar essa estrela. Não peguei estrela.
Com barco a direção aqui do controle fica bem difícil. Então vamos atingir. Eita, pô, tô em quarto lugar, que é isso? Mas não peguei poder nenhum, que pena. Nossa! Caralho! Esse bicho me virou fudido agora aqui. Ah, olha isso, velho. Vou ficar em que lugar? Desse jeito. Ó, virei carro de novo. Nossa, em oitavo, velho. Muito ruim essa posição que eu fiz. Ah, velho. Oitavo lugar. Coisa feia. Só por causa daquela batida, hein? Eu tava em quarto. Como eu disse, esse jogo é um jogo bem difícil. Não é que nem Mario Kart. Nossa, B, feio. Vou ter que ir de novo. Aí vai upando, ó. Não upei ainda. Nem um pouco. Nem um level upei ainda. É, eu vou tentar ir nessa fase de novo, né? Mas eu vou dar um pause no vídeo e quando eu conseguir aqui eu volto. Beleza, galera, voltei. É, eu fiquei em primeiro lugar, acredita? Não, eu tô acreditando que eu fiquei em primeiro lugar. Porque quando eu tô comentando ao mesmo tempo, eu me distraio. Eu ganhei 2 estrelas, ó. Joguei no médio. Agora vamos aqui no próximo... próxima pista, que é a Danger... acho que é assim que está escrito ali, Danger Dragon. Esse aqui eu nunca joguei, hein? Então vou no médio de novo. E eu upei o Sonic, ó, level 2. Eu não sei o que tem pra colocar. License, back, select. Ah, beleza, eu acho que... ah, o que que é isso? Ah, eu posso mudar ali, ó. Speed diminui, mas o hard lag aumenta. Mas eu quero speed, eu acho. Ou não? Ah, não, vou escolher esse segundo aqui que eu upei. Sei lá, às vezes é melhor. Ali tem um race. É, B, né? Olha o mapa que eu fui agora. Danger. Danger Dragon. Olha o dragão, estranho esse dragão. Nunca vi esse tipo de dragão. Tá, vamos começar logo aqui. Get ready. Ah, não sei dar turbo que nem no Mario Kart. Caralho, eu lembro desse mapa, velho. Já fui. Ele é muito difícil. Nossa, tô fodido. Vamos usando aqui todos os meus poderes. Sempre usando o turbo aqui grátis, né? Dando os drift. Vamos. Ai, caraca. Esse mapa é difícil pra caraca, velho. Vocês vão ver. Vou pegar esse cubo aqui. Aê. Ah, não, não foi esse que eu fui, não. Eu não tenho certeza se foi esse. Vou pegar a moeda. Ó, foi atingido. Que droga. Um poderzinho. Um carrinho de controle remoto. Pô, não peguei o cubo ali. Que sacanagem. Peguei a moedinha. Vamos por esse lado aqui. Por esse lado eu nunca fui. Ó, que poder. Bom. Uma estrela. Caralho, os caras estão lá na frente, né? Ó, usando turbo. Muito bom. Ixi, já foi uma pista? Uma volta, será? Ó, desviando aqui. Nossa, tô em quarto, velho. Tá vendo que eu não tô batendo. Tô fazendo nada de errado. Tem um carrinho atrás de mim, eu acho. Não, tem não. Usando turbo aqui. Caralho, não consigo chegar nos caras. Ah, caralho. Batida, vacilei ali. Ih, virei bar. Ih, peguei estrela. Muito bom, estrela. Ó, corre pra caralho. Posso passar aqui nas abelhas de boa. Vai, vai, vamos chegar, bater nele. Não bati. Nossa, mesmo assim eu não passei dos caras, hein. Pra vocês verem como é difícil. Ó, tenho 3 bolas. Vamos tacar 1, 2, 3.
Mas pega, pega! Porcaria! Eita, o carrinho! Ah, que bom, não pegou em mim. Muito bom. Virei carro de novo. Luva pra proteger atrás. Se alguém atacar coisa em mim. Olha os caras usando turbo, eu não usando. Não posso vacilar, não. Vai, vai, pega nele, pega nele. Droga, tem segundo. Vai, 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 muito. Segundo é bom, pelo menos segundo. Taquei errado ali. Eita, avião! Que louco, nunca virei. Nunca fui avião. Caralho, nunca fui avião, velho. Tem como ir pra cima e pra baixo. Caralho, velho, que louco! Sério, velho, nunca fui de avião. Olha só. Vou pegar o curvo aqui pra ver. Nossa, tô em terceiro, velho. Pô, tem gente na minha frente, velho. Porcaria, hein. Ai. Nossa. Caralho, é difícil, hein. Por isso que é fácil. É não. Nossa, é muito difícil. Pô, bati, não acredito. Vai, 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 vai. Nossa, que louco esse jogo. Pô, tô sem poder, tô em quarto, velho. Vai acabar o mapa, eu acho. Vai, Mutro, vai, vai. Pô, isso aí, Mutro. Boa. Vamos dar o turbo aqui. Ah, tem que acertar nesse cara. Boa. Ai, segundo. É, tá bom, né? Eu nunca fui nesse mapa. Pensei que eu tinha ido, mas eu não fui. Vamos lá. Segundo lugar, consegui o quê? 2 estrelas, ó. Não tá ruim, não. Vamos ver quanto eu upei. Tô level 2. Bom, galera, então é isso aí. Isso aí foi o Sonic All-Star Race Transformer. Nosso nome é grandão. Se você curtiu, deixa aqui like favorito. E se você quer mais vídeo desse Sonic, deixa no comentário aí. Eu quero vídeo aí, faz mais vídeo de Sonic. Aí eu trago os outros mapas, muito divertido. E se você curtiu, deixa o like, né, favorito, como eu falei. E se você é a primeira vez no meu canal, se inscreva aí pra ajudar o Mutro na divulgação, certo? Valeu a todos pra quem assistiu até agora. E... fui! Se você tá vendo esse vídeo pela primeira vez e gostou, não se esqueça de se inscrever. Assim você vai receber todas as novidades em sua box ou no e-mail. Galera, também tem meu Facebook, é facebook.com/mutrogame. E não se esqueça de me seguir no Twitter, twitter.com/mutro. Valeu pela atenção e até o próximo vídeo.